A chamada dos senhores vereadores. Ana Paula de Oliveira, Paulinha, presente. Anésio Rodrigues Góes, presente. Antônio Marcos Rodrigues, Batatinha, presente. Antônio Marcos Nascimento Júnior, presente. José Antônio Simão, presente. José Carlos Campilho, Zico, presente. Marcelino Lúcio da Silva, Silas, presente. Paulo Antônio Ceresini, presente. Wilson Caio de Aguiar, primo, presente. Com a presença do número legal de vereadores, declaro aberta a presente sessão. Com a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Solicito a Magali que faça a leitura. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior. Solicito a Magali, secretária, que faça a leitura das matérias constantes na pauta. Projeto de lei número 6, de 14 de março de 2014. Dispõe sobre a cessão de uso que entre si celebram a Prefeitura Municipal de Nhandeara e o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo e da outras providências. Doutor Osino de Lomba Silveira, Prefeito Municipal de Nhandeara, Estado de São Paulo, usando das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Nhandeara aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Executivo Municipal autorizado a celebrar um convênio com o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, tendo como objeto a cessão a título precário e gratuito pela cedente ao cessionário de uma sala no imóvel de propriedade do município, Escola Municipal de Ensino Fundamental Joaquim Fernandes de Melo, localizado na Avenida na Arçobia, número 112, nesta cidade, destinado para guardar pastas, livros, papéis que ainda não podem ser destruídos, alguns móveis dependentes de descartes, etc., do Fórum da Comarca de Nhandeara, São Paulo. Artigo 2º. O prazo de vigência do presente instrumento será de 5 anos, contados a partir da data de sua assinatura, podendo ser renovado conforme interesse das partes, com manifestação formal, mediante a formalização de novo instrumento contratual. Fim deste prazo, e não sendo prorrogada a cessão de uso, o imóvel ora cedido, assim como todas as benfeitorias nele existentes, retornarão ao patrimônio público municipal, independentemente de qualquer indenização, seja a que título for. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Nhandeara, 14 de março de 2014, assim o prefeito municipal, Dr. Osinho de Lomba Silveira. Pergunto, senhores vereadores, se o projeto é de deliberação ou não. Senhor presidente, peço que o projeto vá para a ordem do dia, seja discutido e votado nessa sessão. Projeto vai para a ordem do dia. Projeto de lei complementar número 7, de 14 de março de 2014, da nova redação ao caput do artigo 9º da Lei nº 1974, de 17 de fevereiro de 2009 e da outras providências. Doutor Osino de Lomba Silveira, prefeito do município de Nhandeara, Estado de São Paulo, usando as atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Nhandeara aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O caput do artigo 9º da Lei nº 1974, de 17 de fevereiro de 2009, passa a ter a seguinte redação. Artigo 9º. Mediante concordância expressa do funcionário, o Poder Executivo poderá ampliar a jornada de trabalho dos empregos cujo horário regular seja igual ou inferior a 40 horas semanais.
Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Nhandeara, 14 de março de 2014, assina Dr. Osino de Lopes Silveira, prefeito municipal. Da mesma forma, pergunto aos vereadores se o projeto é de deliberação ou não. Senhor presidente, peço que o projeto vá para a ordem do dia, seja discutido e votado na segunda sessão. O projeto vai para a ordem do dia. Projeto de resolução número 1/2014. Dispõe sobre a doação de imóveis da Câmara Municipal de Nhandeara e da outras providências. Faço saber que a Câmara Municipal aprovou, e eu, nos termos do artigo 16, inciso 4 do Regimento Interno, promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica doado para a Prefeitura Municipal de Nhandeara os seguintes móveis usados. 5 cadeiras giratórias, presidente, patrimônio número 242, 243, 244, 245 e 246. 3 cadeiras giratórias, patrimônio número 202, 203, 204, 393 e 394. 8 cadeiras fixas, patrimônio 218, 219, 220, 221, 389, 390, 391 e 392. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução desta resolução correrão por conta de dotações previstas no orçamento vigente e suplementadas se necessário. Artigo 3º. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Salva as sessões, 14 de março de 2014, assina a mesa diretora Antônio Marques do Nascimento Júnior, presidente, José Antônio Simão, vice-presidente, Antônio Marcos Rodrigues, primeiro secretário, e Paulo Antônio Cerezinho, segundo secretário. Pergunto aos vereadores se o projeto é de deliberação. Da mesma forma, o projeto é de ordem do dia. Indicação número 2/2014. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal de Teodoro de Lão da Silveira para que faça estudos e planejamentos quanto à viabilidade de terminar ao setor competente o recapeamento asfáltico do prolongamento da rua Antônio Alves Ferreira, bairro Jardim Redentor. Sala das sessões, 14 de março de 2014, assina a vereadora Ana Paula de Oliveira, subscrita pelos vereadores Anésio Rodrigues Góes e José Carlos Campelo. Indicação número 3/2014. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal, Dr. Osino de Lopes Silveira, para que faça estudos e planejamentos quanto à viabilidade de determinar ao setor competente o recapeamento asfáltico com urgência no bairro Jardim Alvorada, uma vez que as ruas do referido bairro encontram-se com muitos buracos e bueiros abertos. Sala das sessões, 14 de março de 2014, assina a vereadora Ana Paula de Oliveira, subscrita pelos vereadores Anésio Rodrigues Góes e José Carlos Campeiro. Indicação 4/2014. Indico ao excelentíssimo prefeito municipal, Dr. Luiz João da Silveira, para que faça estudos e planejamentos quanto à viabilidade de dar cumprimento à Lei Municipal número 2.198/2013, que dispõe sobre a revisão geral anual dos vencimentos do funcionalismo público municipal, na forma do artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal. Sala das sessões, 14 de março de 2014, assina a vereadora Ana Paula de Oliveira, subscritos pelos vereadores Anésio Rodrigues Góes e José Carlos Campeiro. As indicações estão deferidas e serão encaminhadas ao senhor prefeito. Não havendo mais nenhuma matéria, passaremos agora ao pequeno expediente. Cada vereador terá 3 minutos para fazer uso da palavra. Palavra está livre. Com a palavra, vereadora Paula. Com a palavra, senhor presidente. Aos meus caros companheiros, senhores vereadores, a todos presentes e ao público que nos assiste, uma boa noite. A respeito das minhas indicações, os moradores do bairro Jardim Alvorada vêm reclamando sobre o asfalto que encontra-se em situação precária, com muitos buracos e poeiros em aberto, principalmente na rua Floreal. E também necessita de melhorias a rua Antônio Alves Ferreira, no bairro Jardim Redentor. Também recebo nas indicações que os funcionários públicos estão cobrando reajuste salarial. Solicito que o prefeito veja
competência o repasse, com base na Lei 2.198 de 2013. E também quero parabenizar nosso companheiro Zico pelo seu aniversário nesta quarta-feira. Que Deus o abençoe e nos sustente. E certo de poder contar com o apoio do prefeito para que sejam tomadas as devidas providências para não causar maiores danos à população. Devemos sempre deixar melhoria para a nossa cidade. Obrigada, senhor presidente. Olá, professor. Não havendo mais vereador inscrito, faço agora o intervalo regimental. Consulto os senhores vereadores se a sessão pode prosseguir normalmente. Será feito intervalo. Solicito à segunda secretária que faça a chamada dos senhores vereadores. Ana Paula de Oliveira, Paulinha, presente. Anés Rodrigues Góes, presente. Antônio Marcos Rodrigues, Batatinha, presente. Antônio Marcos Nascimento Júnior, presente. José Antônio Simão, presente. José Carlos Campeiro, Zico, presente. Marcelino Lúcio da Silva, Silas, presente. Paulo Agora Serginho, presente. Wilson Pérez de Aguiar, o primo, presente. Passaremos agora ao ordem do dia. Coloco em discussão o projeto 6/2014. Não. A sessão de uma sala. Não havendo discussão, coloque em votação. Quem tiver de acordo, permaneça como está. Quem não estiver, que se levante. O projeto foi aprovado por unanimidade. Coloque em discussão o projeto 7/2014. Resolve. Alteração do artigo. Coloque em discussão. Não, na discussão, coloque em votação. Quem tiver de apoio, permaneça como está. Quem estiver, que se levante. O projeto foi aprovado por unanimidade. Coloque em discussão o projeto de resolução 1/2014. Não, na discussão, coloque em votação. Quem tiver de acordo, permaneça como está. Quem estiver, que se levante. O projeto foi aprovado por unanimidade. Não havendo mais nenhuma matéria, passo para a explicação pessoal, onde cada vereador terá 5 minutos para fazer uso da palavra. Palavra está aberta. Palavra, vereador Paulo. Boa noite a todos. Eu gostaria primeiramente de parabenizar a equipe do Lions Clube por ter realizado uma fechada nesse final de semana. E nós sabemos que o Lions Clube faz um excelente trabalho, não amigo só de Nhandeara, assim, do estado e do Brasil. E foi com muita satisfação que participei de mais uma fechada, que teve lá muita gente colaborando. E eu quero desejar parabenizar toda a equipe do Lions Clube. Gostaria de avisar a todos também de Nhandeara que está sendo realizada uma campanha em prol do Hospital do Câncer do Barretos de arrecadação de alimentos não perecíveis. Gostaria que todos colaborassem. Nos supermercados da cidade existe lá uma lista para as pessoas doarem. Nós sabemos muito bem o quanto o Hospital de Câncer de Barretos é importante para Nhandeara, para o estado e para o Brasil. Eu quero também parabenizar ao pessoal do idoso, lá dos velhinhos de Nhandeara, por ter realizado uma feirinha no sábado. Muita gente colaborou, comprando bolacha, bolo e algumas outras coisas, além de roupas. Eu estive participando lá e vi o quanto que a população de Nhandeara ela colabora quando ela é solicitada. Eu quero, senhor presidente, falar sobre os terrenos baldios de Nhandeara. Eu estive na prefeitura e me deram lá uma lei de 1970 e não sei quanto, né? Então eu acho que passou da hora de nós aqui, juntamente com o senhor prefeito, tomarmos uma iniciativa de fazer com que a população tenha consciência de manter os seus terrenos limpos. Porque muitas vezes um terreno só em uma quadra deixa a população em risco. Isso é uma coisa, hoje eu estive ligando em Votuporanga, amanhã estarei na Câmara Municipal de Votuporanga pegando um projeto lá que eu achei muito bom. E aí a gente conversar com o senhor prefeito, ver se a gente implanta aqui a Nhandeara. Com a intenção de não
penalizar a população, e sim conscientizar e fazer com que nós tenhamos uma cidade limpa. Nós temos um exemplo de ruas próximas ao centro que tem terrenos também que já precisava dar manutenção e nós, como vereadores, somos os mais cobrados. Fala, poxa, não tem político em Nhandeara, não tem lei, não tem nada, então passou da hora de nós resolvermos esse problema de terreno baldio, que é uma coisa que afeta principalmente a saúde do município. É algo que vem ajudar a nossa população e não é penalizar, e sim fazer com que as pessoas que têm esses terrenos tenham consciência de mantê-los limpos. Eu gostaria desde já de parabenizar o Zico pelo aniversário, se tiver uma festa, tá bom? E eu gostaria também de parabenizar o seu prefeito, que tem mais um veículo lá na frente adquirido, que a luta dele está sendo grande para trazer dela mais recursos para a NBA. É o que eu tinha a dizer, muito obrigado. Palavra continua. Com a palavra, vereador Silas. Olá, senhor presidente. Boa noite, companheiros, funcionários da Casa de Lei, amigos que nos prestigiam. Quero também fazer um agradecimento ao deputado Chico Sardelli por uma emenda que fez a convite do imposto de R$250 mil. Uma emenda também da deputada Regina Gonçalves, de R$5 mil para a compra de um carro para o ESTF, que é a Estratégia de Saúde da Família. Esses dois deputados, a deputada e o deputado também são do Partido PT. Quero fazer aqui uma indicação verbal ao senhor prefeito. Coloque nos ônibus e nos carros da prefeitura, do município. Vamos dizer, como estou dirigindo com o telefone, esse telefone servirá para elogio e como também para reclamações. Né? Essa indicação veio de um amigo que falou comigo, é o senhor Oswaldo, proprietário do Caipira. Ele deve ter visto alguma irregularidade na pista e pediu que eu fizesse a indicação ao senhor prefeito. Também quero parabenizar o Zico pelo seu aniversário, que te abençoe, que dê luz, saúde. Eu disse trabalho maravilhoso também na área social que você está fazendo. Trago saudações de dezenas de presidentes de câmaras do estado de São Paulo. Saúde a todos, desejando bons trabalhos. Muito obrigado. Palavra continua aí. Palavra vereador Zico. Alô, senhor presidente, colegas vereadores, senhoras e senhores presidentes, boa noite. Eu também queria agradecer ao deputado estadual Itamar Borges pela emenda parlamentar de 40 mil para a PAI e também pedir ao senhor prefeito municipal que faça um estudo, um planejamento o mais rápido possível quanto à questão da reposição salarial e também de um aumento, né, do salário do funcionário público. Nós já estamos indo para o mês de abril e até agora não teve aumento nenhum. E a gente sabe que a farmácia subiu, o mercado, o gasolina, enfim, teve já vários aumentos e o salário mínimo precisa ter, o salário do funcionário precisa ter um reajuste. Então, peço que o prefeito, o mais rápido possível, faça o estudo para que possa dar essa correção e, se possivelmente, um aumento no salário do funcionalismo público. Também, parabenizar a vereadora Ana Paula pelas indicações do recap das ruas. Realmente, essa época de chuva acaba estragando muito o asfalto e a gente tem visto em Nhandeara tem várias ruas que tem bastante buracos, então que o prefeito também tome as providências e recape essas ruas. Muito obrigado, senhor presidente. Palavra continua. A palavra do vereador Marcos.
presidente, senhores funcionários dessa casa, senhores vereadores, todos presentes aí, e, em especial os alunos aí do Pedrosa, né, que estão aí fazendo um trabalho na área de sociologia e que realmente é assim mesmo, na juventude que tem que estar presente na Câmara Municipal, procurando seus direitos. Espero que vocês falem com seus colegas lá para que prestigiem, para que eles possam vir sim. É isso aí, desde cedo, tá? E eu gostaria de passar aqui, senhor presidente, simplesmente só um minutinho, a respeito, como a Paulinha falou, daquele alvorada, o jardim alvorada, realmente está, realmente o prefeito, a gente já conversamos com ele, estamos tentando entrar em contato com um deputado para ver se a gente consegue alguma verba realmente para as fotos, realmente necessita. Só dando uma falinha sobre isso, eu gostaria de falar também a respeito desses loteamentos novos que estão saindo. Geralmente as pessoas particulares fazem esses loteamentos, de repente colocam lá umas fotos simples, muito fracas, e com o tempo acaba custeando para as prefeituras. O Jorge Amado, mesmo presente, amigo da gente, viu uma irregularidade no loteamento presente na cidade, certo? Até dois postos no meio da rua, né, Jorge? Inclusive eu hoje, na pressa, acabei parando lá e batendo meu carro, seria um poste no meio da rua e acabei tendo prejuízo, e amanhã eu vou entrar em contato com esse pessoal. Então essas são coisas simples que acabam dando prejuízo para a população. Então a gente precisa rever quando vai dar liberação para esses loteamentos, de repente as pessoas só vêm querer tirar o lucro em cima das pessoas que compram os lotes. Depois a prefeitura fica assim com os problemas. E eu gostaria de parabenizar também o Zico, amigo da gente, né, Zico? Vereador de muito tempo, com certeza, que Deus ilumine você, toda a sua família, que dê mais muitos e muitos anos de vida. É só isso, senhor presidente. Obrigado. Vou falar, senhor presidente. Palavra do vereador José Antônio. Quero dar meu boa noite aos nossos colegas, ao público que está presente, aos alunos aqui do Pedrosa, que vem nos prestigiar, a todos que nos assistem pela internet, meu boa noite. Eu quero compartilhar com o Batata a respeito desse loteamento. O pessoal vem, faz o loteamento e às vezes a infraestrutura não é adequada, condizente com o loteamento que vai ser ali estabelecido. Como a Batata disse, aí sobra o poder público, o mais breve possível, já está fazendo ali um recap, uma manutenção do local. Eu quero agradecer ao deputado Carlão, um pedido meu e do nosso presidente Júnior. Fez uma doação, uma emenda parlamentar de R$100 mil para o Hospital de Nhandeara. Emenda esta que já está, já o dinheiro em conta. E R$30 mil também do deputado Carlão, pedido nosso, meu e do Júnior, passou para o campo. Dinheiro este também que já está em conta. Então eu quero agradecer aí ao deputado por o pedido que a gente fez e prontamente nos atendeu. E está também batalhando, né, Batata? Para o recap, o Batata fez o pedido também para poder estar aí sanando os problemas da nossa cidade. No mais, muito obrigado. E parabenizar aí o vereador Zico pelo seu aniversário. Muita saúde. Senhor presidente, novos colegas, público que nos assiste, presente, boa noite a todos. Eu queria, em primeiro lugar, parabenizar o vereador Paulinho pelas indicações, que eu acho muito justo. E dando início aí à indicação da Paulinha, quando ela disse da lei da reposição salarial, né? Todas as prefeituras da região já se fizeram, né? E a nossa, infelizmente, aqui é difícil um aumento de salário, né?
e mesmo a reposição, até hoje ela não aconteceu. Às vezes, tem muitas pessoas que não sabem, e pode até aí, quem sabe, dizer que a referência é daqui é a partir de maio. Eu tenho certeza que depois que a gente comentar, vai se falar que a referência é maio, só tem que ser feita em maio, mas pelo contrário. A nossa também é que era diferente do funcionário da Câmara, dos agentes políticos, e veio com um projeto de lei que se mudou. Então, a do funcionário público também poderia, se o prefeito encaminhar uma lei aqui na Câmara, para que nós mudássemos, fizéssemos uma lei diferente, e o próprio funcionário público já poderia ter o seu aumento. Isso daí é indiscutível. Não adianta a gente dizer uma coisa aqui depois sem escutar que a referência, todo mundo sabe, a referência do funcionário público é maio. Mas se o prefeito quiser, manda uma lei para cá e a gente aprova e muda a partir de janeiro. Não resta dúvida. Então, falta aí, eu acho, do meu ponto de vista, vontade do seu prefeito fazer essa reposição salarial ao funcionário público. Porque é vergonhoso para nós, por exemplo, toda a região já fez. E, infelizmente, Nhandeara não fez. Parabéns à vereadora Paulinho. Por outro lado, eu queria aproveitar o gancho do vereador Paulinho, vereador Batata, o Zé Antônio, quando eles disseram da questão, Paulinho falou da questão de mais um veículo para a prefeitura, parabéns, ótimo, é muito bacana, é muito gostoso quando você vê mais um, mais um, mais um. Mas o mais gostoso seria que esse mais um, fosse para as ruas, fosse atender a população. Isso que é mais difícil. Para vocês terem uma noção, e daí eu ando hoje, por exemplo, foi indicado milhões de requerimentos aqui, muitas vezes até reprovado aqui nessa casa de leis, pedindo uma ambulância para que ficasse em Irlanda e mais um carro para Irlanda, e não tem. Então, agora, por outro lado, é tudo lindo, é louvado pelo vereador falar, mais um carro, o prefeito ganhou, é lindo. Mas, por outro lado, é difícil você ver que esses veículos, ninguém sabe para onde fica. Todo mundo sabe, há 2 anos atrás, teve uma campanha política, eles compraram 8 veículos, e eu pergunto para vocês, aonde estão? Tem um caminhão da reciclagem que já vai para 5 anos, eu pergunto para vocês, onde que ele trabalha? Município de fora, será que tem que ter dentro dela? Então, parabéns, vereador, eu acho que você falou certinho e correto, é muito bonito. Mas, mais bonito que esses veículos sejam aproveitados. Veio uma reta escavadeira, vocês podem olhar que ela deve estar zerinha, guardada, veio outro carro. Então, infelizmente, isso é duro. E nós, por exemplo, em Deolanda, numa situação daquela. Hoje, você, para ter um atendimento à noite na Irlanda, você tem que ligar no pátio de Nhandeara para ver os ambulanceiros de Irlanda saindo de cá. A ambulância foi atender em Irlanda. Então, vocês terem uma noção. É duro. Aí depois, a gente escuta e fala, pô, o vereador Andésio é oposição, é criticador. Não, o vereador Andésio é o cara pontual, é o cara que traz a verdade. E se das vezes eu estiver falando errado, eu quero que ele me prove ao contrário. Só isso. Porque o que eu falo com base, eu falo com posição certa. Então, por um lado a gente fica satisfeito, mas por outro lado a gente fica muito aborrecido, porque quando se trata em questão de saúde, bom, enfim, e muito mais coisas que a gente vê por aí. Por outro lado, vereador, quando você diz da questão do asfalto, os loteamentos que acontecem, você está certo, os loteamentos vêm, as pessoas fazem um serviço mal feito. Agora, cabe a quem a fiscalizar isso daí? A prefeitura, o prefeito, o órgão competente, cabe a eles. Por quê? Nenhum loteamento sai em lugar nenhum, em município algum, se não vir uma lei para essa casa de leis, para que nós aprovamos. A partir do momento que nós aprovamos uma lei para que saia um loteamento, tem que ter sim uma fiscalização, tem engenheiro dentro da prefeitura para acompanhar, que entende, para correr e obrigar e exigir que essa empresa faça o que pode ser feito. Agora, não adianta nós estarmos aqui, ah, o loteamento foi feito lá. Não, tudo bem então. Mas nós temos, a prefeitura tem por obrigação, se ela não tiver,
a pessoa competente, ela tem que buscar e fiscalizar, porque jamais você pode deixar vir fazer o que está fazendo, para depois a prefeitura se arcar com os custos de recapeamento, com os custos de tudo que vai acontecer, de água, esgoto, de galerias. Então, cabe sim a prefeitura a fiscalizar. Nada mais, nada menos. Ô, senhor presidente, eu gostaria que o senhor... nós não estamos em regime de autoritarismo. Nós estamos cumprindo o regimento. Não, tudo bem. Eu concordo plenamente, ô, senhor presidente. Nós tem dias que chegamos aqui, nem a ata se lê. Agora, quando o vereador vai exclamar e querer colocar a verdade, o vereador não tem direito. Então, eu, com todo respeito, senhor presidente, eu gostaria que o senhor me entendesse. Porque eu simplesmente estou explicando a verdade. Essa é a realidade. Então, muitas vezes, a realidade, às vezes, ela dói. Então, muitas vezes, a gente não tem nem como expressar. Queria aqui parabenizar o vereador Zico, nosso grande amigo, colega aí, né, vereador? Dia 19, próximo, está acendendo mais uma velinha. É difícil, né? Mais um aninho, mas graças a Deus, com saúde, isso é muito importante. E também, aproveitar aqui e fazer um convite a todos que nos está ouvindo e os presentes, que transmita aí às outras pessoas, para sábado próximo, a quermesse de Holanda, dia 22 e dia 29. Então a gente conta aí com a presença de vocês todos, daquelas pessoas que nos estão ouvindo, e a gente sabe que são colaboradores, são participantes da nossa quermesse. Então fica aí o convite a todos para sábado próximo, dia 22 e dia 29, é dois dias que é que nós temos lá em benefício da nossa capela para que podemos terminar. Muito obrigado, senhor presidente. Palavra continua. Não havendo mais vereador, passo a presidência ao vice-presidente e vou fazer uso da palavra. Primeiramente, eu queria esclarecer aos senhores vereadores que quanto ao recap lá do bairro Alvorada, na segunda, Jardim Alvorada, nós estivemos na segunda-feira visitando o bairro, o deputado Carlão Pignatari, o deputado Bolsoni e o secretário Bruno Fogos. O prefeito esteve mostrando o que está acontecendo lá no bairro, a necessidade do recap o mais urgente possível. Quanto à reposição, vereador Inés, nós já temos a lei que é a partir do dia 1º de janeiro. Só que, se mandássemos a reposição, se o prefeito mandasse a reposição no dia em janeiro, a reposição seria de R$ 2,85. Deu-se por bem para melhorar o índice, esperar até 1º de maio. Em abril, na sessão de abril, já estará mandando a reposição para os funcionários já receberem em maio. Mesmo porque o aumento, a correção do IPTU não foi feita, o IPTU não se começou a receber ainda. Primeira parcela vence dia 20. Tudo indica que será prorrogado aí até dia 1º, tendo em vista que os Correios não entregaram todos os carnês ainda. Então, seria injusto e a prefeitura não teria dinheiro em caixa para fazer essa reposição dos funcionários, sendo que não começou a receber o IPTU ainda também com a correção. E esperando o dia, o mês de abril, o mês de maio, o valor da reposição seria maior. Certo? Agradecer o vereador Zé Antônio, nós estivemos juntos lá em São Paulo, no gabinete do deputado Carlão, já para destinado para o hospital 100 mil. Estivemos juntos lá em Ribeirão, na solenidade lá do PSDB, que também foi destinado os 30 mil para o Soprocan. Quanto aos veículos mais um, complicado, vereador. As administrações anteriores não conseguiram um terço dos veículos que estão aí hoje. Não renovaram a frota, não reformaram o contento. E os veículos que estão lá hoje, parados, foram comprados, são destinados à educação.
E que eu saiba, no município não tem um aluno que não está sendo transportado. A retroescavadeira também não é de conhecimento, está funcionando, está trabalhando. Certo? Queria agradecer a presença do Paulão, do Cabide, do professor Jorge Amado, dos alunos Pedro Pedrosa. E parabenizar o grande Jorginho que vai para o aniversário na quarta-feira. 40? Não havendo mais um vereador, vamos fazer aí, volta à presidência, vamos fazer um minuto de silêncio para os de Juventino, Baldoino de Melo, Maria Aparecida Martins da Silva. Dou por encerrado a presente sessão, convoco os senhores vereadores para a próxima sessão, dia 7 de 4 de 2014. Boa noite.